They are not armed with this heavy or the strap in the normal area. A soundchek here, you have a sila. Yeah. Man, so after 2014, we sent on. Then we go no book farming. We then have the manager. The manager. No manager. Like a manager. Yeah, so then as the manager, you say cross. Yeah. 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 Si vos quieres culo millonario, la broma van a una mitad. No, sorry. Por eso, habito día grande, big up. Nenhum artista já foi nada. Nós vamos ser a Beulano, Bey Shop, JT, Midi Crocs, Strap Can, Midi Tony Romo, não sou hot dog, não sou sorry. Acaba. É, behind the scenes, nada. É, DJ Crocs, Don Wise, Zeg, Emporia, Soundchek. Nada, mas não. Strap Can, Ei, Mendes, Ei, Midi JT. Eita, olha, mano. Tô vendo, olha, mano. Eita, ele vai conseguir. Vinte de topa no punto com essa bom monte que é a faia de uma filha muito homem e o filho é aqui com mais sensível me deu mais que ele que tipo muito sensível eu vou saber não se for me esboa eu vou chegar essa filha me bate bate me cresce essa filha abri no inverno foca vira sempre outro plano que eu quiser que a filha oi, yes, Emporia, vamos agora Felipe, Strap Can. Nossa, começar a traçar e passar. Pera. Ativado, viver na minha cara e você está. Oi, eu não mato só. Eu não sou do trilho, eu não sou do trilho. Pisa, rima, papel, pisa, botella.